Cadê a justiça de impeachment que não impede um genocida? Cadê a justiça de impeachment que não impede um genocida? Cadê? Justiça de impeachment que não impede, impede um genocida. Cadê? Justiça de impeachment que não impede, impede um genocida. Cadê? Justiça de impeachment que não me impede, impede um genocida. Cadê? Justiça de impeachment que não me impede, impede um genocida. Cadê? Justiça de impeachment que não me impede,